Comunidade Russa Autoridade Município Balcão, Aturradia Dalan Urbana. Estrada ia Balcão Vila, Rahu Atona, mas betaca de ho remutin, ho de ramosu tahu, benhira udan, no provoca poluição, benhira udan para. Situação de danê sai preocupação, o si comunidade ne behela ia Balcão Vila. Conto, estrada minha, impacto mais ali, aspal né, tira a terra para o remoto, mas que remoto mas todo hudang né, ita cria tau, todo bem lorong que zera hamsira né bem aquela vez que né, simbora irão, aí daí maca usa unia observação kata usuba autoridade competente e Júlio apresenta a autoridade municipal Cau e Itanudar Bocau Wang que precisa halo pohano em Basira e nebe maktek Basira tem que laho cidade Bocau Nefura tama até o palanasa né quer dizer Bocau Nefura né grupo que tira maktel mais estraga tia tama estrada cidade né bahema lima tuar ain tuar em materi no em rico o todo ninha piazem vaute né e ao mesmo tempo enganemos a nação dala protocolo. A tamba preocupação né presidente e autoridade município Balcão reconhece problema ainda né não garante se a dia dalan urbana e Balcão Vila e a tina né. Sira mai hatete te dihen kata presidente ami hakarak atu tate rai e a estrada Sernabekua tamba 20 de abril lorong fundação Balcão ninha. E how to label hatete ha labele how label dihen labele ni hatete dihen ami gratuitamente ami ofrece ami ni carreta ami ni recursos ami mbaga bataka raikua bele kalai how dihen se gratuita se ita bot sir hakara katu kontribui a vontade mai be tem que hareba tráfico halo di dia labele empata carreta sira circulação ka movimentação e maninian no transporte ninian e hare labele halo filafali rai takameti ni strada i emaliu la dia bain hira sira taka parte saiba i ha Vila Nova ninian dia kela tum filafali mai tuan kraik ne toye vila antiga ne maka udan tau bol agora udan tau bol ne ema ne maksala hot fal ne usa presidente autoridade maksala fal ne usa ne tebe dal rumi tare sa sang ne hanu indo kituan nega empresa Serneta La Selo, mas se oferece. Situação de acontece também a empresa Balo, nebeu a iniciativa, colhe o presidente e autoridade município, onde taca a estrada Coaxira, onde comemora a loro fundação município Balcão, Badalatos Ida Neno Restren Lima, nebe Muno e a loro Ruanulo Fulan Abril. Feliciano Venâncio Belo, Gemen.